situação é essa aqui, ó. Eu tenho que me despedir de você, Cristiano, porque eu sei que vocês têm mais trabalho ao longo da nossa programação aqui. A gente ficou acompanhando esse trabalho espetacular de vocês. Obrigado, deviam estar abertos, os aviões saíram. Olha só que mal viajar, né? Foi viajar por alguns dias e acabaram deixando os carros aqui, né? Os carros do aeroporto também submersos ali. E o edifício garagem tá cheio, tá lotado. Muitos carros ainda ali. Olha como tá cheio. Eu fico imaginando quem está assistindo isso, quem é daí, como você disse, Cristiano, é Essa impossível. dia é impressionante. Impressionante. De inundação. O governo federal começou a montar hoje uma sala de monitoramento no estado. Extrema levou à evacuação de bairros inteiros. Aqui em Porto Alegre, o Guaíba atingiu o nível máximo até agora de 5 metros e 19 centímetros. As principais vias de acesso a. Imagem que a gente recuperou de agora a pouco, olha só, gente, tem um cavalo completamente ilhado. Nesse telhado que me.
e ajudam nas mais diversas áreas. Brasileiros atingidos pela enchente no Rio Grande do Sul. Na meia da história, a capital gaúcha virou de várias cidades da região metropolitana. Muita lama, materiais perdidos e um mutirão de limpeza em frente às casas que ainda ficaram de pé. A cidade ainda não tem uma contagem oficial de desaparecidos.